como que o dentista consegue ver que o paciente tem bruxismo? Isso é possível? Sim, Regina, tudo é uma questão de foco. Primeiro tem que estar preparado para saber o que olhar, o que ver. Porque às vezes você vê uma coisa e às vezes erra, né? Porque não estava focado naquilo. Contar uma história de viagem também é bom. Numa outra viagem, junto com a minha família, no Nordeste, beirando o mar, né? Tinha uma estrada nova sendo construída e um coqueiral, 100 metros antes da praia, mas muito grande. Então eu peguei a estrada e fui, que era o caminho que eu ia seguir, né? E então é muito bonito, né? A gente olhando para os coqueiros, tudo, né? Passando numa encruzilhada, a estrada continuava, né? Só que chegando lá na frente, tinha uma ponte caída. A estrada estava interditada. Ainda bem que você viu que a ponte estava caída. Sim, mas eu vi depois de 50 quilômetros que estava andando. Lá naquela encruzilhada, né, como eu estava desfocado da minha função de motorista, eu não vi a placa. Estava escrito estrada interditada a 50 quilômetros. Eu não vi. Daí eu andei 50 quilômetros a mais. Aí um senhor lá me falou: olha, lá no começo só tinha uma placa. Você não viu a placa? Eu não vi. Eu estava olhando as coqueiras. Então, quando o dentista olha para a boca do paciente e ele não enxerga detalhes que denunciam a presença do bruxismo, ele não consegue também ajudar essa pessoa a evitar o bruxismo, né? Às vezes a pessoa vive 50, 60 anos sem ter bruxismo. De repente começa a ter bruxismo. O que ela fez? Ela fabricou esse bruxismo. Alguma coisa aconteceu na vida dele. Então, a gente ajuda essa pessoa a controlar, sim, e conviver sem precisar do uso da placa.